bem-vindos ao meu canal. Estou trazendo uma talvez possível nova série aqui. E o nome desse jogo se chama Catbird, ou Gato Pássaro, Pássaro Gato, não sei. Bem, talvez seja uma nova série. Bem, já peço a vocês, deixem seu like, se inscrevam, compartilhem, deixem já nos favoritos. E aqui, né, tá ali o gato, pássaro, né? Toque para começar. Vamos lá. Vamos ver. Bem, como podemos ver, o gato pássaro viveu nesse planetinha. Nesse planeta. Bem, ali tá as estações. Então, né, galera? Eu vou ver aqui rapidinho. Deu uns probleminhas ali, né? E bem, tá ali, mas eu quero ver essa coroa. Será que dá pra pegar ela? Ah, o que eu fiz? Eu fiz não. Nossa, se segurar o botão, ele meio que plana isso? Acho que é assim que pega a coroa, se eu não me engano. Vamos tentar. Nossa, dá pra pegar as coroas. Deve ser algo assim para deixar o jogo completo. Temos isso aqui na nossa frente, né? E ali em cima tá, olá mundo. Tem uma caveirinha ali do lado. Bem, vamos checar aqui o que podemos fazer, né? Entramos no mundo. É, realmente, dá pra fazer isso. Então, clonar. Aí entrei, achar que tinha algo pro lado. Ok, vamos entrar. Acho que nós só vai fazer esse primeiro mundo. Eu só vi que esse jogo é meio curto. Ah, tem ali a coroa. Meio fácil de pegar, né? Ah, não. Ah, tá. Pode ir ali. Tem uns espinhos ali. Já começou o negócio de matar já. Desde o último já dá. Mas vamos entrar no portal. Bem simples. Temos caixas aqui. Não sei muito pra que serve. São para planar? Travei. Ok. Uou. Não dá pra chegar ali. A não ser que... Ah, moleque. Será que dá pra jogar essa caixa ali no rio? Não, não deixa eu consegui. Pula. Ok. Motosserras. Vamos subir rapidamente antes que elas nos peguem. Deu pulo. Boa. Vamos empurrar. Acho que é pra ficar, né? Não tem ali. Não. Zero morte. Eu acho que ali é o contador de morte. Então quer dizer que esse é de raiva. Muita raiva. Podemos dizer. Vamos lá. Eita, entramos. Próxima fase, né? Não temos muitas saídas.
Então eu diria que é por aqui, meu Deus, quase que eu morri no meu Deus do céu, meu Deus do céu. Olha aqui. Oh, tem uma cor. Pega. Pegamos. Ok. Entramos no portal. Portal da felicidade. Vamos lá. Flutue. Gato morcego. Eu tô mais... Não, esse gato aqui tá mais... Que essa coisa branca? Que essa coisa branca? Sinceramente. Será que mata? Tem uma cara que vai matar, cara. Cara que vai matar. Tipo, eu vou te matar, moleque. Eu vou te matar. Rubi. Morri. Primeira morte. É um contador de morte. Retomamos aqui, né, galera? Porque anúncios bem chatos. Eu vou pausar pra vocês, né? Vou cortar pra vocês. Caso venha anúncios bem chatos. Meu Deus do céu, minha vida passou. Meu Deus. Já vai estar ali, ó. O negócio ali, você tá vendo que... Mob Zone. Um dos aplicativos mais famosos para gravar vídeos. Opa, chave, mas não vou prosseguir. Coroa, uma coisa ali. Parabéns. Você conseguiu fazer papel de trouxa ali. Ai, jogo de raiva. É óbvio que esse Cat Bird deve ser jogo de raiva. Eu sempre não tenho muitos níveis, né, cara? Esse jogo aqui deve ser incrível. Minha vida passou entre os olhos aqui, gente. Pule, garoto, pule. Garoto ou garoto? Ih, gente, me digam nos comentários. Você acha que esse Catbury é menino ou é menina? Se vocês acham que é menina, põe aí. Menina. Se acham que é menino, é a mesma coisa. Hashtag menino. Vamos entrar no portal. Deixa o seu like. Então, né? Caramba, mano. Complication. Ai, meu Deus. Prevendo. Morrendo 1 milhão de vezes. Virou Mario agora. Tá maluco. Olha isso. Esse jogo, cara. Ele quer que... Eu saí do jogo. Já voltei. Às vezes acontece isso. Eu saio do jogo de vez em quando, né? Me perdoem. Vocês viram meu celular, como é que é? Olha aí. Vamos ter checkpoint. Mas eu tenho que pegar de novo essa coroa. Essa coroca. Vou pegar a coroca. Não pular, filho. Vou pegar a coroa de novo.
Ah. Voltando depois de um anúncio, né, galerinha? Pegar a coroa de novo, mas eu morri de novo. Tipo, pegando todas as coroas do jogo, né? Talvez lá pelo futuro, sei lá. É bem simples e, né? Ah. Merda. Eu vou saber bastante. Acho que tudo que é meio que... ó, esse aqui tá solto, ó. É por aqui? Opa, dá pra entrar, ó. Moleque, você que virou mola do Sanex de Harry Hog. Você sabe se ele é um ouriço ou um porco espinho? Por favor, não morra. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Sou muito medo. Na verdade, esse morceguinho é muito medo. Muito bom. Vamos continuar. Que merda foi essa? Que merda de bicho foi essa? Tá, vamos continuar. Ai, meu Deus, quase que eu encontro no espinho. Eu vou planando. Adeus. Ai, minha vida. Ai, minha bunda também. Deixa eu entrar no portão antes que eu morra. Parece o mundo completo. O que foi esses espinhos? Espinhos querem me matar. Eu não vi também. Dorp, dorp, dorp. Socorro, socorro. Abriu. Abriu ali. Eu vi. No direito. Tá o pause ali. Não me diga isso. Me diga que é babazinho. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. O bicho é rápido mesmo. Entra nesse portão desesperador. Voltei depois de chato. Vamos continuar. O cara é noob desse jogo, só morre. Então joguem no meu lugar. Abaixo é só pular tipo o gato morcego, o gato pássaro, mano. Minha vida. Minha vidinha passou nos meus olhos e tem um bicho preto ali que eu vi. Não, não pode ser isso. Não pode ser só isso. Eu vou checar essa fase depois, gente. Depois eu vou checar, hein? Essas plataformas. Opa! Eu já saquei o que tem que fazer aqui, mas tem que ser muito habilidoso, eu acho. Talvez isso qualquer um passe, talvez não. Não sei. Depende de cada um. O jogo quer me matar, mano. E até Carlico. Carlico, vocês ouviram bem? Carlico. Por algum motivo essa tela de fundo aí, gente. Quer me matar. De epilepsia, sei lá, como é que se fala? Epilepsia. Tá, é pra cair aqui? Eu vou devagarinho. Devagarinho, o cara vai tipo marrom. Ai, checkpoint, quer dizer que eu vou sofrer muito. Pula, que eu vi espinho. Ai! Merda. Eu tenho nada de atacar Carlico. Eu disse bem, Carlico. A coroa ali, mano. Não vou me render à tentação, não.
Comecei. Essas malas do Sonic aí, mano. Vamos continuar. Deixa o jogo, hein? Até mais. Não. Caraca. Eita. Morri por bug do jogo. Tipo, eu não me movi. Talvez vocês tenham lido, eu morri. Vem, bichão. Veio ele também. Era só ele ter encostado no leite. Bicho chato, hein? Bicho chato. É aqueles bichos. Assim? Bloco. Portal. Não vou, não. Foi embora. Vamos entrar. Vamos para a próxima fase? Deixa seu like, se inscrevam no meu canal. Isso vai ajudar muito mesmo no canal. Esse foi o primeiro mundo, né? Vai fazendo em mundo. Você viu ali o tempo do vídeo do Mobs, muito grande, talvez, não sei. Depende de vocês. Querem vídeos longos ou curtos? Depende de vocês. Mas esse foi o vídeo. 11 mortes ali. Eu vi 11 mortes. E estamos no segundo mundo aqui, né, galera? Esse meio selva. Bem, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, compartilha, deixa nos favoritos. E tchau!